Você já parou para pensar que mesmo depois de Cristo ensinar e treinar os seus discípulos por 3 anos, Ele disse que eles ainda não estavam prontos? Ele os orientou, tirou todas suas dúvidas e os preparou de todas as formas possíveis para que eles assumissem seus ministérios. Mas ainda não era o suficiente. O que eles realmente precisavam era do poder de Deus para conseguir cumprir a missão que Cristo entregou a cada um deles. E nós, da mesma forma, só conseguiremos cumprir o chamado de Deus e viver de acordo com a sua vontade se estivermos na presença do Senhor. Acontece que na maior parte do tempo, nós tentamos agir com as nossas próprias forças. E quando fazemos isso, começamos a nos tornar autossuficientes e nos afastamos de Deus. É como se estivéssemos dizendo ao Senhor que não precisamos dele e que nos viramos muito bem sozinhos. E isso é um grande erro. Vamos ler juntos o que o rei Salomão disse em Provérbios capítulo 3. Confie no Senhor de todo o seu coração e não se apoie em seu próprio entendimento. Reconheça o Senhor em todos os seus caminhos e Ele endireitará as suas veredas. Não seja sábio aos seus próprios olhos. Tema ao Senhor e evite o mal. O poder de Deus chega até nós quando confiamos e colocamos toda a nossa fé nele. Deus tem um chamado especial para a sua vida, e Ele deseja que você o cumpra. Mas para isso, você precisa experimentar o poder dEle no seu dia a dia. Por isso eu vou te mostrar 5 maneiras disso acontecer. Mas antes de começarmos, eu quero pedir que você clique no botão gostei, se inscreva aqui no meu canal e ative o sininho para você ser avisado pelo YouTube sempre que eu colocar um vídeo novo, ok? Todos os dias, às 5 horas da manhã, 3 horas da tarde e 8 horas da noite, eu tenho colocado vídeos novos com orações, com mensagens de fé, para te fortalecer na caminhada com Deus. Então venha caminhar comigo todos os dias, ok? Vamos lá! Em primeiro lugar, busque um relacionamento com o Espírito Santo. Enquanto Jesus esteve aqui na Terra, o Espírito Santo agiu por meio dele. Mas o propósito de Deus era que a sua obra continuasse na vida dos seus discípulos. Por isso, Jesus disse que ele deveria partir para que o Espírito Santo viesse morar em seus corações e capacitá-los a cumprir o chamado. E antes de Jesus morrer e ressuscitar, ele só podia estar fisicamente em um lugar de cada vez. Mas depois da sua ressurreição, o Espírito Santo foi liberado e ele pôde estar em todos os lugares. É por isso que Jesus disse que a sua partida era uma vantagem para nós, pois assim podemos experimentar também o poder do Espírito Santo. Quando nos arrependemos de nossos pecados e recebemos Jesus como nosso Senhor e Salvador, o Espírito Santo vem habitar em nós e se torna o nosso conselheiro, encorajador, e é Ele quem nos convence a mudar de vida. Por isso, se você já tomou essa decisão, agora você não está mais sozinho e tem tudo o que precisa para cumprir a vontade de Deus. Em segundo lugar, tenha fé e faça a sua parte. Todos nós passamos por momentos difíceis em nossas vidas em que somente um milagre pode mudar a nossa situação. O problema é que a maioria das pessoas fica esperando que Deus resolva tudo sozinho. E mais, elas ainda ficam frustradas e reclamam que o Senhor as abandonou e que não se importa com elas. Mas o que nós precisamos entender é que o milagre é consequência da nossa fé e das nossas atitudes diante daquilo que precisa ser transformado. Deus espera que nós sejamos obedientes ao que Ele já ordenou e prometeu, e que continuemos a caminhar mesmo sem ter uma resposta. O milagre acontece quando damos o primeiro passo e confiamos que o Senhor está agindo em nosso favor. Vamos ver o que está escrito no Salmo 37. Confie no Senhor e faça o bem. Assim você habitará na terra e desfrutará a segurança. Deleite-se no Senhor e Ele atenderá aos desejos do seu coração. Entregue o seu caminho ao Senhor, confie nele e Ele agirá. Amém? Em terceiro lugar, busque ter uma vida de oração. Vamos ler juntos o que a Bíblia diz no Salmo 107. Na sua aflição, clamaram ao Senhor, e Ele os tirou da tribulação em que se encontravam. Reduziu a tempestade a uma brisa e serenou as ondas. As ondas sossegaram, eles se alegraram, e Deus os guiou ao porto almejado. A oração é uma das melhores maneiras de experimentar o poder de Deus e se tornar mais íntimo dele. Ela nos ajuda a encontrar forças para hoje e esperança para o nosso futuro. Por isso devemos orar e crer que Deus tem poder de mudar qualquer circunstância.
O sucesso ou fracasso na nossa caminhada cristã estão totalmente ligados à nossa vida de oração, e o diabo sabe disso. Por isso ele tenta de todas as formas nos impedir de orar. Ele sabe que a oração tem o poder de mudar não apenas as pessoas e coisas ao seu redor, como também tem o poder de nos mudar de dentro para fora. Então, meu querido irmão e minha irmã, se você tem tido uma vida de oração fraca, não aceite essa situação. Peça para Deus te dar forças e não desista até que você consiga sair do comodismo. Busque se lembrar das promessas de Deus e lembre-se de exemplos de homens e mulheres na Bíblia que alcançaram as promessas por meio da oração. Eu tenho certeza que Deus vai começar a transformar todas as áreas da sua vida. Amém? Em quarto lugar, entregue-se totalmente a Deus. Entregar-se a Deus é saber que você não está no controle. Então, em vez de você ficar se preocupando e se esforçando desnecessariamente, você passa a confiar mais. Você também não reage às críticas e nem procura se defender, porque você sabe que Deus é quem te defende. É claro que você precisa continuar fazendo a sua parte, mas quando você se entrega de verdade, você descansa e confia. Você espera o tempo de Deus sem saber quando irá acontecer. Você espera um milagre sem saber como Deus vai resolver. E tudo isso envolve uma única coisa: confiança. Vamos ver o que o rei Davi escreveu. De fato, acalmei e tranquilizei a minha alma. Sou como uma criança recém-amamentada por sua mãe. A minha alma é como essa criança. Ponha a sua esperança no Senhor, ó Israel, desde agora e para sempre. Em quinto lugar, deixe Deus te usar. Certa vez, Jesus viu uma grande multidão que estava se aproximando e perguntou ao seu discípulo Filipe como aquelas pessoas poderiam ser alimentadas. Cristo fez isso para provar a sua fé, porque ele já sabia o que iria fazer. Obviamente, ele sabia que os discípulos não tinham comida suficiente para alimentar aquela multidão, mas ele pediu para que eles trouxessem a pequena quantidade de comida que tinham, 5 pães e 2 peixes. Então o milagre aconteceu de forma sobrenatural. Vamos ver como aconteceu. E ordenou que a multidão se assentasse na grama. Tomando 5 pães e os 2 peixes, e olhando para o céu, deu graças e partiu os pães. Em seguida, deu-os aos discípulos e estes à multidão. Todos comeram e ficaram satisfeitos. E os discípulos recolheram 12 cestos cheios de pedaços que sobraram. Os que comeram foram cerca de 5.000 homens, sem contar mulheres e crianças. Da mesma forma, Deus sabe que nós não podemos fazer o sobrenatural sozinhos. Mas Ele quer que nós ofereçamos aquilo que nós temos, por mais que pareça pouco. E o que você pode oferecer? Você pode oferecer os seus dons, seus talentos, suas experiências e até o seu testemunho de vida. Então não importa o que seja, o Senhor quer te usar e se você permitir que isso aconteça, com certeza experimentará o poder dEle em sua vida e através de você. Amém? Então, irmãos, as escolhas que nós fazemos agora podem nos trazer para mais perto de Deus ou nos afastar dele. Você pode experimentar o poder de Deus nos momentos difíceis, escolhendo confiar e obedecer a sua palavra. No livro de Josué, capítulo 1, o Senhor diz que nós não devemos ter medo e nem desanimar, porque Ele estará conosco por onde quer que nós formos. Então, meu querido irmão e minha irmã, confie nessa promessa e siga em frente, na certeza de que tudo vai cooperar para o seu bem. Amém? Eu sou o pastor Antônio Júnior. Se você gostou dessa mensagem, compartilhe com seus amigos, seus familiares e se inscreva aqui no meu canal. Eu te espero no próximo vídeo. Deus te abençoe.